Fala galera, vou dar uma excelente dica para vocês aqui a respeito desse carro aqui, o Voyage. Não só do Voyage, mas todos os carros com motor power da linha Volks, Polo, CrossFox, Fox, o Golf, o G5, G6. Muita gente troca essa beleta aqui para resolver um barulho na suspensão e acaba não sendo o problema na beleta. Aí eu vou falar para vocês aqui o que normalmente é o barulho que é provocado por essa suspensão. E muita gente troca beleta, troca pivô, troca coxinha de amortecedor e o resultado não é nada disso. O que muitas vezes acontece é essa bucha da barra estabilizadora, ela dá folga aqui, ó, nessa parte aqui, ó. Ela cria uma folga e a barra fica balançando dentro dela e provoca um barulho que leva muitos mecânicos a trocar outras peças e acaba esquecendo esse pequeno detalhe aqui, a bucha da barra estabilizadora.